O sertão tinha seus monstros, e nem todos andavam sobre duas pernas. Seu Damião, um velho de fala baixa e olho fundo, vivia sozinho num pedaço de terra entre a serra e a caatinga. Quando o rastro da sucatara apareceu de novo, ele sabia que o passado estava voltando. Achou que bastava um tiro para enterrar o medo, mas errou, porque algumas feras não morrem. Elas esperam e voltam para buscar o que é delas. Naquela noite, o céu estava tão parado que nem o vento se atrevia a passar. Seu Damião ouviu o estalo vindo do cercado como quem escuta uma sentença. Guri, o cão magro que vivia com ele, latiu 3 vezes antes de se calar com um ganido seco. Lanterna numa mão, espingarda na outra, Damião correu até o chiqueiro. O facho de luz tremia e foi ali, entre a sombra da mangueira e a cerca torta, que ele viu os olhos da sucatara, brilhando como 2 brasas vivas. Ela avançou num pulo e o impacto o jogou no chão. As garras rasgaram o ombro dele, mas o dedo não falhou. O tiro estourou o silêncio. A fera caiu com um urro doído. Damião, sangrando, enterrou o bicho atrás do açude. Achou que tinha vencido. Achou errado. Damião nunca foi de muita fala. Era homem de mãos duras, pele curtida de sol e olhos que pareciam sempre em silêncio. Morava sozinho num canto esquecido do sertão, numa casa simples de barro e madeira, herança do pai. Desde que Dona Zefa, sua mulher, morreu de infarto, fazia 5 anos, ele aprendeu a conversar mais com o mato do que com gente. Criava umas vacas leiteiras, umas galinhas e o porco manhoso, que berrava toda vez que ele passava com o balde. Guri, seu cachorro, era o único que dividia os dias com ele, e as noites. Era aquele tipo de bicho que sente antes do dono, quando o tempo vira, quando a seca chega, ou quando alguma coisa errada ronda por perto. Nas semanas antes do ataque, a terra parecia calada demais. Nem cigarra cantava. Na segunda-feira, ele encontrou penas espalhadas perto do cercado. Na quarta, Guri não quis sair da sombra. E na sexta, uma vaca apareceu com arranhões fundos no flanco, como se algo tivesse tentado derrubá-la. Damião achou que fosse cachorro do mato. Mas depois que viu as pegadas, largas, fundas, com 3 dedos bem marcados no barro, o sangue esfriou. Sabia o que era. Aquilo não era cachorro. Era rastro de sucatara, o nome que os antigos davam à jaguatirica grande, reclusa, astuta. Uma dessas tinha rondado a região muitos anos antes e sumido depois de matar 3 bezerros em uma só noite. Ele tirou a espingarda do alto da estante, limpou, lubrificou e deixou perto da rede. Precaução, murmurava. Mas no fundo, o medo antigo já batia no peito como tambor de guerra. A vizinhança mais próxima ficava a 2 léguas. O rádio não pegava mais sinal desde o último temporal. E a lua, naquela semana, estava escondida. O sertão escurecia cedo quando tem bicho grande por perto. E naquela noite, a escuridão veio mais pesada. Damião nunca quis muito da vida. Depois que a mulher se foi, o que restou foi o chão batido do quintal, o cheiro de fumaça do fogão a lenha e o silêncio da varanda ao entardecer. O que ele mais prezava era a ordem da roça. Levantar com o canto do galo, tirar leite, dar ração para os bichos, varrer o terreiro. Não era felicidade, era sossego. E para ele, sossego já era luxo. Mas a sucatara veio tirar isso dele. Na primeira noite, atacou sorrateira. Deixou galinhas mortas, jogadas como se fossem trapos. Na segunda, rasgou o cercado e quase levou um bezerro. Damião começou a dormir com a espingarda no colo e o ouvido grudado na parede. Uma noite, quando o calor grudava na pele feito pano molhado, ele deixou um pedaço de carne debaixo do pé de juazeiro, com veneno. Na manhã seguinte, a carne ainda estava lá, mas as pegadas também. A sucatara parecia zombar dele. Foi na 5ª noite que a coisa explodiu. O grito do porco cortou a madrugada. Guri latiu, uivou e depois calou. Damião correu. A lanterna tremia e a espingarda quase caiu da mão. No chiqueiro, a cena parecia coisa do outro mundo.
A sucatara em cima do manhoso, já sangrando, olhos fixos nele como se esperasse. Quando ela pulou, ele caiu. O bicho veio com tudo, garras rasgando, bafo quente no rosto. Ele não mirou. Atirou no susto com a espingarda virada para o alto. O estampido ecoou na alma. A sucatara caiu pesadamente de lado, esperneando. A boca babava espuma, e o olho dela tremia como se não acreditasse. Damião cambaleou, pegou a arma do chão, engatilhou de novo e atirou no peito do bicho. Silêncio. O cheiro de pólvora se misturava com o de sangue fresco. O chão molhado tremia sob seus pés. Guri estava deitado perto da porta, ferido, mas vivo, o focinho sujo de barro e sangue. Damião não chorou, nem praguejou. Amarrou o corpo da sucatara com uma corda grossa e arrastou até o fundo da mata, perto do açude seco. Cavou com a enxada, com as mãos, com o que restava de força. Enterrou o bicho fundo. Colocou pedras por cima, galhos secos, terra batida. Pisou firme. Ficou olhando para o monte de terra por uns minutos. Respirou fundo. Achou que tinha acabado, mas não acabou. Na manhã seguinte, o sol subiu igual a todo dia, mas Damião não era mais o mesmo. O braço doía, o ombro latejava e o silêncio parecia mais denso do que nunca. Guri mal se mexia. O corte no lombo estava feio, mas o olhar dele, aquele olhar de bicho que já viu demais, dizia que ainda tinha coisa pela frente. Damião tentou seguir o dia como sempre. Esquentou café, varreu o terreiro, tratou as vacas, mas os rastros continuavam lá. Não os do dia anterior, novos, mais largos, mais fundos. Era como se algo tivesse voltado à noite, algo que pisava com calma, que não se escondia mais. Mas eu enterrei aquele demônio, com estas mãos. A fala saiu arrastada entre os dentes. No fundo, ele sabia. Aquela que ele matou não era a única. 2 dias depois, a cabrita sumiu. Nem barulho, nem sangue. Só o buraco na cerca e um rastro que levava até a mata. Damião sentou na beira do curral com a cabeça baixa. A alma parecia úmida. Não era só o medo. Era um cansaço que grudava na pele como poeira de estrada longa. Foi até o casebre do Zé Cotó, um velho vaqueiro que vivia mais adiante, já quase cego, mas com o faro afiado. Contou o que estava acontecendo. Zé ficou calado um tempo. Depois soltou. Sucatara anda em par, sempre andou. Quando não é macho e fêmea, é mãe e filhote. Tu matou uma, agora tem outra rondando. Eu matei a fêmea? Perguntou Damião com o coração afundando no peito. Ninguém sabe, mas seja quem for. O outro viu. E bicho que ama não esquece. Na volta para casa, Damião passou por uma moita de faveira e viu, na terra molhada, 3 pegadas fundas, e uma menor, mais leve. A sucatara não estava só naquela noite. Nunca esteve. Na madrugada seguinte, o galinheiro ficou em silêncio. Nenhum grito, nenhum estrondo, só o barulho das penas voando. E o cheiro, um cheiro forte, de mato amassado e coisa viva. Na manhã, as galinhas estavam mortas, mas não comidas, só com o pescoço torcido. Isso não é fome, isso é recado. O corpo de Damião andava, mas a mente já era terra rachada. Parava no meio do terreiro e ficava olhando para o nada, com o dedo apertando a coronha da espingarda como quem segura uma cruz. Guri, cada vez mais fraco, rosnava mesmo dormindo. A cada noite mais pegadas, mais perto da varanda, mais fundo na alma. Damião passou a montar armadilhas, esticava arame farpado entre troncos, pendurava latas em galhos secos, deixava carne com veneno no meio do quintal. Mas nada pegava, nada comia. A sucatara estudava, ela testava, ela brincava com ele. Na terceira noite, Damião acordou com o barulho de unhas arranhando madeira. Correu para fora. Nada. Só o portão do chiqueiro escancarado. E a vaca preta, parida há 2 meses, berrando feito criança. O bezerro estava com o flanco aberto. Respirava ainda mais pouco. Ele olhou nos olhos do bichinho e viu ali a última esperança que o sítio tinha. Atirou.
para acabar com o sofrimento. Mas o que doeu mesmo não foi o tiro, foi o silêncio que veio depois. Naquela noite não dormiu, só escutou cada folha que balançava, cada goteira que pingava, cada latido sufocado de Guri. A espingarda estava sempre carregada, mas o cansaço, esse não se armava com chumbo, só com coragem, e a dele estava acabando. No fundo, ele sabia. A mata não perdoava, só esperava a hora certa para cobrar. Damião acordou com a boca seca e o corpo mole, como se tivesse passado a noite cavando a própria cova. O sol mal nascia quando ele percebeu, não adiantava mais atirar no escuro. Naquela manhã, não armou a espingarda, não deixou carne com veneno, não gritou com o vento. Sentou na varanda, a mão no pelo de Guri, que já nem latia mais. Só olhava para o mato com aquele olhar de bicho que aceita. A mudança foi sutil, mas real. Damião passou a observar. Parou de andar com pressa pelo terreiro. Começou a notar os detalhes. Um graveto quebrado fora do lugar, o silêncio das cigarras nas horas em que deviam cantar, o cheiro do capim quando o vento muda. Era como se a terra respirasse diferente. Na feira do povoado, encontrou seu Idalécio, velho matreiro que já andou mais de noite do que de dia, caçando tatu e esperando visagem. Contou por alto o que andava acontecendo. O velho não riu, não duvidou, só disse: "Às vezes, Damião, o mato fala com a gente, mas a gente só escuta quando para de tentar vencer." Damião ficou quieto o caminho inteiro de volta. Naquela noite, acendeu só uma lamparina e não armou tocaia. Sentou na beira da porta com a espingarda encostada na parede. Guri deitou no batente. O céu estava limpo, mas o vento não vinha. Por volta da meia-noite ouviu passos. 3, depois mais 2, depois nada. Mas ele não se levantou. Só ficou ali, sentindo. Não era coragem, era aceitação. Algo dentro dele mudou. Pela primeira vez, entendeu que não era ele contra a sucatara. Era ele diante dela. Como quem pede explicação a uma coisa que nunca vai responder com palavras, mas com presença. Naquela noite, a sucatara não atacou, mas deixou uma pegada, bem em frente à porta, como um aviso ou um cumprimento. Na manhã seguinte, Damião não mexeu com a terra, não varreu o terreiro. Só caminhou em volta da casa, olhando para o chão como quem lê carta escrita com barro. As pegadas estavam lá, limpas, fundas, como uma assinatura. Não era um rastro de caça, era de quem anda com calma, com tempo, de quem sabe que o outro vai esperar. Naquela tarde, Damião resolveu montar algo diferente. Cavou um buraco fundo entre o galinheiro e a cerca. Cobriu com folhas secas e armou varas cruzadas com anzóis enferrujados pendurados. Ao redor, amarrou latas em galhos altos, aquelas de azeite velho, para fazer barulho se qualquer coisa mexesse. Mas agora não era armadilha por raiva. Era ritual. Antes do sol cair, deixou um pedaço de carne crua no centro do terreiro. Não veneno, carne limpa. Depois se sentou. Guri, quieto, encostou no batente da porta com um gemido baixo. Damião acariciou o pescoço dele com a mesma delicadeza que se passa a mão em retrato antigo. A noite veio quente, grossa como caldo de feijão amanhecido. Nem o lampião acendeu direito. O sertão parecia respirar com a boca fechada. Por horas, nada. Só o som do próprio corpo. Coração, pulso. A madeira da cadeira estalando. Até que as latas balançaram. Devagar. Primeiro um tilintar curto. Depois, silêncio. E de novo. Damião não se levantou. Só olhou. Lá na beira da mata, entre a sombra e a luz pálida do céu, uma mancha escura se movia. Grande, baixa, a sucatara. Ela não veio na carne. Não caiu na armadilha. Só parou. E o que aconteceu depois, Damião nunca esqueceu. A fera olhou direto para ele. Ficaram ali, frente a frente, uns 10 segundos, de longe. Depois, ela se virou e sumiu no mato. O velho soltou o ar devagar, como quem assina um papel sem saber o que está aceitando. Naquela noite, não houve ataque.
Mas o jogo tinha mudado. E Damião sabia. Ela não estava com pressa, mas também não tinha ido embora. Os dias seguintes vieram lentos, pesados, mas pela primeira vez sem morte. A carne deixada no terreiro sumia de madrugada, mas sem barulho, sem pressa. A sucatara passava, pegava e sumia, como se aceitasse a oferenda. Damião passou a anotar o tempo entre as visitas. 3 dias, depois 2, depois 4. Não era fome, era presença. Foi então que decidiu visitar o velho Tomás, um ex-caçador que vivia num rancho no sopé da serra. Tomás já não enxergava direito, mas escutava tudo. E o que ele contou fez o sangue de Damião gelar. Essa bicha que ronda tua casa, ela perdeu. Perdeu? O par. E como é que o senhor sabe disso? Porque eu vi. Quando você matou a primeira, lembra? Claro, pois no outro dia achei pegada de outra, mais funda, mais larga, bem perto da cova. Damião ficou em silêncio. Ela viu Damião. E bicho que ama não esquece, mas isso é só um animal. É não. Sucatara não é só bicho, é espírito da mata, anda quando quer, mata quando precisa, e quando perde, volta. Na volta para casa, o vento bateu de lado, e por um segundo ele achou que ouviu o rosnado no meio das árvores. Mas era só o silêncio pesado. Naquela noite, acendeu o lampião e deixou a porta aberta. Guri não saiu do canto. Já não comia, respirava com esforço. Damião sentou na cadeira da varanda com a espingarda no colo, mas não para atirar, para lembrar que ainda existia. A sucatara não apareceu, mas deixou na manhã seguinte um galho quebrado e 3 pegadas na trilha do curral. Não foi ataque, foi recado. Aos poucos o velho entendia. Não era guerra, era luto. Aquela fera não caçava por comida, caçava por ausência. A cada visita deixava um rastro, uma lembrança, um pedaço de dor. E Damião começou a sentir pena de si, do bicho, do mundo todo. A tempestade chegou sem aviso. O céu fechou de uma vez e o sertão inteiro pareceu prender a respiração. Damião já sentia a pressão no corpo antes da primeira trovoada. Naquela tarde, ele não fez armadilha, não deixou carne, não carregou a espingarda, só preparou a casa. Trancou janelas, acendeu o lampião, forrou o chão com um pano velho e colocou Guri num canto, deitado sobre a colcha da esposa, a única que ele ainda guardava. O cachorro respirava com dificuldade, os olhos quase sem brilho. Era mais sombra que bicho. Damião se sentou e esperou. Lá fora, o mundo virou pedra e água. A chuva batia como se quisesse arrancar o barro das paredes. E então veio o som. Não foi barulho, foi presença. Um estalo no galinheiro, um baque na cerca, a madeira rangendo como se sentisse dor. Ele se levantou devagar, pegou a espingarda, mas não por defesa, por instinto. Caminhou até a varanda. A chuva descia em diagonal, e o lampião projetava sombras grotescas no terreiro. E então viu. A sucatara estava ali, molhada, suja de barro, mas intacta, mais forte que nunca. Os olhos dela eram um poço sem fundo. Ela não rugiu, não correu, só veio, lenta. Damião deu 2 passos à frente. A água escorria pelos cabelos brancos, o dedo firme no gatilho. Mas não atirou. A sucatara parou a poucos metros. Respirava pesado, estava ferida, uma das patas traseiras mancando levemente. Então, sem aviso, ela rosnou. Saltou num pulo seco, direto no peito dele. A espingarda caiu. O corpo foi ao chão com força. As garras rasgaram o peito e o bafo quente da fera cobriu o rosto dele. Damião gritou, mas não por medo, por fim. Com as 2 mãos agarrou o focinho do bicho, tentando empurrar. O sangue descia pela barriga. A dor era viva, latejante, ancestral. Guri, num último esforço, se levantou, cambaleou e latiu, um latido só, mas o suficiente. A sucatara se virou, surpresa. Damião aproveitou. Pegou a espingarda com o braço direito, virou o cano para o alto e puxou o gatilho. O disparo cortou a chuva. O bicho caiu de lado, se debatendo. Ainda vivo.
Ele engatilhou outra vez, ofegante. O corpo da sucatara tremia, os olhos mais opacos agora. Ela olhou para ele, e ali Damião viu. Era dor. Era amor virado ferida. Era tudo que ele também sentia. Mas mesmo assim, atirou de novo. Silêncio. A sucatara esticou as patas. Depois, nada. Guri caiu no mesmo instante, sem som, sem luta. O coração dele não aguentou. Damião ficou ajoelhado no barro, entre o bicho e o cão. As mãos tremiam, o peito arfava, a chuva lavava tudo. O sangue, o suor, o medo. E ele ali, no meio daquilo tudo, entendeu. Ninguém vence a mata, só sobrevive nela. O tempo passou. Como tudo passa no sertão, devagar, sem pressa, sem piedade. A chuva deu lugar ao calor rachado, a terra secou, as galinhas voltaram a ciscar no terreiro. Damião plantou feijão outra vez, comprou 2 bezerros e ganhou de um vizinho um novo cão, arisco e desconfiado, que ainda estranha a casa. Mas Guri foi enterrado atrás do galinheiro, debaixo da mangueira, onde costumava dormir nas tardes de verão. A sucatara ele arrastou com as últimas forças até o pé da serra, enterrou com as próprias mãos, sem raiva, sem pressa. Hoje ele quase não fala sobre aquilo. Quem visita vê um homem calado, com o olhar distante, acha que é saudade da esposa ou da juventude. Mas quem repara bem, percebe que ele escuta o mato como quem escuta notícia. E nunca mais dormiu sem olhar 2 vezes para o terreiro antes de fechar a porta. Porque ele sabe, o rastro nunca some. Ele só muda de lugar. E um dia volta. Não por maldade, mas porque a floresta tem memória. E o sertão não perdoa nem esquece, só ensina a quem ainda está vivo para aprender. Se essa história mexeu com você, deixa um like agora. Não pelo vídeo, mas pela coragem silenciosa de seu Damião e de todos que enfrentam seus próprios rastros, dia após dia. E eu amo saber até onde essas histórias chegam. Me conta nos comentários. De qual cidade ou país você está assistindo? Se você sente que a natureza tem sua própria forma de lembrar e ensinar, se inscreve no canal, porque aqui, cada conto carrega mais do que palavras. Carrega verdade. E agora, clica na tela para ver a próxima história.